e eu sempre tive essa preocupação da gente capacitar a ponta. Ah, porque a gente é bonzinho? Não, a gente depende disso. Eu, como representante, eu dependo disso. O Luiz, como distribuidor, depende disso. São quantas famílias lá, Luiz? Quantos funcionários a Dan Fabio hoje? A empresa hoje tem 140. 140 famílias. Isso direto, né? Direto, né? 140 direto que dependem disso. Então, a gente tem uma dependência. O pessoal acha que assim a gente renega, né, os instaladores, as lojas. Mas, pelo contrário, a gente depende das lojas e dos instaladores. Se essa ponta da pirâmide, essa base da pirâmide não estiver alinhada, todo mundo que está nas cadeias não acima... Não gira. É uma engrenagem.